rapaziada! Hoje é dia de trilha! Estamos indo para a Vargem Grande. Hoje, a princípio, deve ter uma galera boa para ir. A gente contou aqui 9 motos. Bruno, a mulher, deu um golpe nele da contração. Ficou a semana passada. Aí, contrário, ele volta para casa. Sabe que vem, domingo, outra contração. Mas, de qualquer maneira, se por acaso for nascer agora, que a mulher dele tem uma boa hora e bom parto lá pra você. E parabéns, Bruno, filho ou filha, não sei. Mas hoje é dia de trilha, as motos estão aí fora, ó, um monte pra vocês. É, arma aqui. Tá tendo festinha aí, ó. Rave na cabeça, todo mundo drogado, encaixaçado. Mas estamos chegando aí pra... Pô, tem ninguém entrando, maluco. Caralho, essa porra deve até amanhã, mano. Tranquilo. Daqui a pouco estamos chegando no posto lá pra encontrar a galera. Hoje deve ser em torno de 9 motos, como eu já falei. Deve ser em torno de 9 motos. Parada, o bagulho vai ficar doido, meu pai. Vamos ver. Valeu, rapaziada, daqui a pouco a gente tá na trilha. Graças. Isso aí, rapaziada, dia 10 de janeiro, né? Primeira trilha do ano. Vargem Grande novamente. Baixei pra caramba aí. Hoje tem uma galera boa pra fazer trilha aí, mesmo. É isso aí, meu irmão, pra variar, tá ficando velho. Esqueceu a porra da chave da moto. Voltou pra Jacarepaguá pra pegar a chave pra voltar pra cá. Vai levar mais ou menos uma hora pra ir voltar. Largamos a carretinha aqui pra ir só com o carro. E é isso aí. Daqui a pouco nós estamos na pista e vamos que vamos, pai.
demais, né? Vai por coxa melhor, pô. Vai por coxa melhor. Pela direita aqui, em vez de passar por aqui. Joguei pela direita, pô. Deu alguma espécie de ruim ali. Valeu, rapaz.
quê? Porque era um barranco assim. Aí a gente já, ele faltou, já tinha passado. É, cara, o que que ele fez? Tinha uma curva com uma raiz assim alta. Aí ele passou pela curva e a moto foi moto, e ele ficou. Aí a moto virou e emburacou lá no barranco. Aí eu falei, porra. E depois pra frente era aquele pedacinho que vocês viram.